Central Park. Enfim, Central Park. O lugar difícil de chegar. Felipe, filma o modelo que ela tá indo embora. Maravilhoso. Aquela pessoa de chapéu e sandálias no meio do Central Park, aos menos 5 graus Celsius, é um modelo X. E a gente não sabe quem que é. Quem que é, nem pra que sessão de Por fotos que ela tá fazendo, aqui? A gente né? tirou fotos dela. Olha o sapato que ela tá no Central Park hoje. Eu só sei que ela é Com o dedo famosa e rica. congelado dela, meu filho, não existe mais. Enfim, É bloco de gelo. tirando aquela senhora estranha, Olha a gente tá num dos lugares mais bonitos do Central Park. Tem várias pessoas que a gente não conhece, porque a gente não estudou história suficiente. Só passar no vestibular. Coitado. Até porque também não tô nem aí pra história desse país. As neves, as árvores, As o caminho. Umas pessoas tentando fazer coisas engraçadas pra tirar foto no fundo. Tem? Tem um coreto que a gente vai... Cadê o coreto? Tá sumido. Não tá O coreto tá aqui no meio de alguma dessas árvores aí. Enfim. This is me. This is us. Enfim, a gente tem que acabar de conhecer o Central Park porque a gente precisa save batteries. Ok, bye bye.